Washington Post fez uma reportagem com gráficos animados que ilustram a importância de limitarmos o nosso convívio social nos próximos dias. Esse primeiro gráfico considera uma cidade onde ninguém mudou seus hábitos do dia a dia. As bolinhas cinzas são pessoas saudáveis. Já as marrons representam pessoas doentes contaminadas pelo vírus. E as bolinhas rosas são pessoas se recuperando. Observe que a curva marrom sobe muito e muito mais rápido, contaminando todo mundo rapidamente. Neste segundo gráfico, apenas um quarto da população segue seus hábitos normais. Os outros 75% da população ficam em casa evitando contato com outras pessoas. A curva marrom agora cresce menos e de forma mais lenta. Já nesse último gráfico, considera que apenas uma a cada oito pessoas continue circulando normalmente. Quando criamos a consciência e mudamos hábitos como não sair de casa, não ir a bares e restaurantes ou locais públicos, a curva marrom cresce pouco e de forma bem mais suave. Menos pessoas são contaminadas ao mesmo tempo, evitando que o sistema de saúde entre em colapso. Bom dia, meu nome é Guilherme Cortes, eu sou médico infectologista, sou doutor em saúde pública. Certamente é o momento de ação em relação à única medida efetiva para minimizar, para diminuir o impacto da epidemia em nossa cidade. Isso chama-se distanciamento social. Então, é necessária agora a mobilização de toda a população no esforço de não transitar. É o momento de a gente fechar escolas, fechar faculdades, de cancelar qualquer procedimento médico eletivo, né? De não ter mais cultos ou missas, principalmente para a proteção dos mais vulneráveis, que são os idosos, as pessoas acima de 60 anos de idade. E esse é um pedido especial para que os nossos gestores públicos, inclusive, sintam o apoio popular da necessidade dessa decisão. Um psiquiatra, colega, amigo que teve diagnóstico de Covid-19, me mandou uma mensagem ontem e que acho que define muito bem essa situação e que eu queria compartilhar com vocês. Ele fala assim: Guilherme, as pessoas lidam mal com o desconhecido e com o Covid-19 estão transformando as vítimas da epidemia em verdadeiros criminosos. E é verdade. A gente tem que pensar que nenhuma pessoa doente pelo Covid-19 é culpada dessa situação. Todas essas pessoas são vítimas. A gente tem que se lembrar que muito provavelmente a maioria de nós vai se infectar ao longo das próximas semanas ou mês com o Covid-19. A gente tem que se lembrar que, além de um ato de empatia em relação a essas pessoas que estão vivendo momentos extremamente difíceis, elas estão isoladas em seus domicílios, sozinhas, às vezes com um parente internado, também sozinho, sem conseguir ter notícias, a não ser notícias remotas, né, por vídeos, etc. Além disso, a importância de todos nós juntos agirmos solidariamente para tornarmos mais branda, né, mais brando esse caminho de enfrentamento à epidemia. O estigma gerado gera também um impacto muito negativo no controle da epidemia. As pessoas com receio de serem discriminadas por seus vizinhos, por seus colegas de trabalho, de escola, vão tender a esconder o seu diagnóstico ou a suspeita clínica. Portanto, menos estigma, pessoal, menos preconceito. Vamos agir com mais solidariedade, com mais compaixão, com mais empatia, mantendo o distanciamento social para a gente enfrentar harmoniosamente essa epidemia. Um ótimo dia para todos.